Hoje você vai aprender sobre a tecnocracia e o grande irmão. Se você acha que os Estados Unidos é um país maravilhoso, que vale a pena viver, experimente adoecer nesse país. Experimente entrar no país com uma má indigestão. Você fica 2 horas no hospital, a conta dá 3 a 4 mil dólares. Você passa um dia internado, 50 mil dólares. Teve um brasileiro que sofreu, ele estava passeando com a família, foi vítima de um bandido, ficou desacordado, porque levou um pitoco na cabeça, ficou 20 e tantos dias desacordado, com uma dívida de mais de 1 milhão de dólares para pagar. O cara não teve culpa de nada, foi vítima. E tem que pagar, não pode sair do país, não sei o quê. Quantos casos que não tem assim? E aí, leis horrorosas, que eu não vou nem dizer aqui, né? Leis americanas, por exemplo, se a mulher quiser tirar o filho, sabe? Você entendeu muito bem. E as pessoas acham que é uma maravilha. Ah, aí eu quero mostrar uma notícia para vocês. Olha só. A Agência de Imigração dos Estados Unidos opera vasta rede de vigilância, segundo estudo. Notícia do The Guardian, tá? Olha que coisa interessante. O departamento lá de imigração construiu e alfândega um vasto sistema de vigilância digital que dá acesso aos dados pessoais de quase todas as pessoas dos Estados Unidos. Lembra bem, um sistema de vigilância digital que dá acesso aos dados pessoais de quase todas as pessoas do mundo. Uma notícia, né, mais recente. Aí eu vou te perguntar, para que que você acha que serve o 5G? Para que que você acha que serve todas essas 4, 5 câmeras na sua casa? Hein? Nesse celular seu. E aí, olha que coisa bizarra. É, meu irmão, se você é contra o político X, os caras batem na sua casa. É simples assim. Olha lá, isso aí, ah, é um imigrante, vai pegar apenas um imigrante. Gente do bem não é pega. Ah, meu irmão, você não tá acompanhando as notícias, né? Tem um canal no YouTube chamado Planeta Blog. O cara mora nos Estados Unidos. E ele mostra a realidade. Ele mostra a realidade dos Estados Unidos. Esse cara aqui que mostra a realidade dos Estados Unidos, ele fez esses vídeos que pegaram milhões de visualização e ele foi ameaçado nos Estados Unidos, cara, por causa desses vídeos. Ó, Oakland, Califórnia. Olha bem o lugar. Ó, olha só, o cara tá caminhando aqui, ó. Ó, Califórnia, campeão. Californication. Aí, ó, aí. Quantas vezes, cara? Ó, bairros extremamente perigosos que não dá para você caminhar à noite, ó. Extremamente perigoso, não dá para você caminhar à noite. Olha isso aqui, meu irmão. Parece The Walking Dead isso aqui, ó. The Walking Dead isso aqui. É, Californication. Olha aí, né? Olha bem aí. Ó, o cara jogando coisa em cima do carro e não sei o quê. É, campeão. Você acha que aí tu pesquisa Califórnia, tu vai encontrar outras coisas. E ele vai mostrando, ó, 20 favelas nos Estados Unidos. O cara vai mostrando, ó, de novo. Ele vai nos lugares, né? E vai mostrando, ó. Isso aqui de dia, em Filadélfia, né? Prédios abandonados, lugar de Detroit, lugar todo destruído. Meu, olha aqui, cara. É, aí eu falo para as pessoas, não, que é isso? Porque o brasileiro, ele que ele pensa? Qual que é o pensamento brasileiro? Ele quer para os Estados Unidos para poder comprar o seu Camaro. Ele quer ter um Camaro, meu irmão. Aí ele vai pagar financiado um Camaro 2012, vai pagar os seus 3 mil dólares, vai postar foto assim, aqui ó, tô rico, comprei um Camaro, um carro comum nos Estados Unidos. Aí o cara vai ficar ostentando. O sonho do brasileiro que vai para os Estados Unidos é criar canal no YouTube para ficar ostentando, pagar de riquinho. Aí, o que mais acontece com o brasileiro que mora fora, quando o cara bate as botas, é vaquinha na internet para trazer o corpo pro Brasil. É ou não é? Eu tô mentindo, tô falando. Meu irmão, comenta aqui se eu tô mentindo. O brasileiro fica lá ostentando. Ah, mas ele não é carregado de dinheiro? O brasileiro não tem muito dinheiro. Nossa, eu trabalhei aqui agora, eu ganhei 200 dólares o dia, 1.000 reais no Brasil, eu ganho 30 mil reais por mês. Aí o cara bate as botas, e aí a família, o cara não tem dinheiro, a família tem que fazer vaquinha para trazer o corpo para o Brasil. Aí o cara fica 10 anos nos Estados Unidos, quando volta para o Brasil, se é que volta. Porque quando o cara tá velho nos Estados Unidos, ele não conquistou a casa própria. Não conquistou, ele tá morando de aluguel, aí ele fica velho, não aguenta mais fazer aquelas profissões que a galera faz, porque ele tá velho, não vai conseguir arrumar emprego fácil,
volta para o Brasil. Aí tu pensa, o cara deve ter juntado dinheiro. Não, não junta. Por quê? Porque o custo de vida nos Estados Unidos é alto. Se o cara ganha 200 dólares, ele tem que pagar gasolina, pagar o carro, pagar aluguel, pagar um monte de coisa. E no final, ele tem um custo de vida. Ah, o cara ganha 4 mil dólares por mês. Custo de vida lá nessas é extremamente caro. Os americanos estão dando fora do país, campeão. Dando fora. Tem um vídeo aqui que fala assim, ó. Os americanos estão saindo, ó. Saindo do país, ó. Não sei se eu vou encontrar aqui. Inclusive, esse cara aqui mesmo fala. Os americanos estão abandonando os Estados Unidos. Ele vai falar que os Estados Unidos é um lugar muito bom e tal. Depende da região, né? Os caras dando fora, velho. Dando fora por alto custo de vida. E aí você tem um alto custo de vida nos Estados Unidos. Depois eu falo sobre isso aqui. E você tem, basicamente, ó, uma vigilância absurda em cima de você. Ah, mas quem não deve não teme. É, e se você for contra Joe Biden? E se você não apoiar, por exemplo, o Abô Parará Pururutô? Né? Eu não vou nem poder falar a palavra completa aqui. Hein? Aí bate alguém nessa casa. Ah, você, polícia do pensamento, né? The Judge, aquele filme. Não pode pensar diferente do Estado. Ah, não pode, é. De repente, se você acha que o menino tem periquito, a menina tem papagaio, você pode se dar mal, né? Então é isso, a polícia do pensamento, meu irmão. Olha lá o nível que as coisas estão ficando, velho. Aí os caras, não, o país é bom. Meu irmão, quantos países na Europa não são melhores que os Estados Unidos? Inglaterra é melhor, Portugal é melhor, Itália é melhor, Suécia é melhor. Tem países aí, meu irmão, muito melhor do que os Estados Unidos. Finlândia é melhor, né? Assim, o melhor de todos mesmo é a Polônia, né? O povo lá é brigão, brigão, nacionalista, não gosta de outra cultura, não quer saber de político, taca político no lixo, bota ele com espeto de pau, né? Tem uns países aí que eu não vou poder falar aqui, né? Mas é isso. Olha lá o que rola. As pessoas vivem, idealizam uma coisa. Aí eu falo, o Brasil é um excelente país. O Brasil é um excelente. Ah, mas tem muito político corrupto. Você não acha que não tem aí, não? Você acompanhou o caso do McAfee? Lá do Qui, né? Que o cara simplesmente ele tem um antivírus, vendeu, entregou um monte de notebook para parlamentar nos Estados Unidos. Aí em uma semana o cara descobriu que o maior tráfico de drogas do mundo é comandado de dentro da Casa Branca. Irmão, é o que eu sempre falo aqui para cada um de vocês. Valorize o Brasil. Eles querem os Estados Unidos, Europa, eles querem fazer com que o Brasil vira nada. Eles querem fazer com que o Brasil esteja de joelhos. Valorize a tua pátria, valorize o Brasil. Valorize a soberania nacional, valorize o teu país, cara. O Brasil, na minha visão, é muito melhor que os Estados Unidos. No Brasil, meu irmão, o cara que tem 5 mil reais, ele vive super bem. Se o cara tiver casa própria, um sítio, o cara tiver carro próprio, o cara já, sabe, ele com 5 mil reais vive muito bem. Muito bem mesmo. A maioria dos brasileiros vive com R$ 1.200. Agora, com 4 mil dólares nos Estados Unidos, você passa perrengue ainda, velho. Então, é o que eu sempre falo: as pessoas, elas são capazes de limpar a bosta de americano na privada e não é capaz de limpar a bosta de brasileiro. As pessoas querem trabalhar nos Estados Unidos lavando prato, lavando privada, mas não é capaz de lavar uma privada na vasilha no Brasil, cara. Trabalhar, por exemplo, como faxineiro no Brasil. A faxina, às vezes, chega a cobrar R$ 150 o dia. A pessoa trabalha 5 dias, ela fez o quê? 5 vezes 5, vezes 100, 500, mais 250, R$ 750 a semana. Ela sobra 2 dias livre. Ou seja, a pessoa fez R$ 3.000 de faxina, se ela fechar a agenda dela e descansar sábado e domingo. R$ 3.000 que, se investido em cripto, em Bitcoin a longo prazo, multiplica para R$ 6.000 por mês de custo de vida, ou até muito mais do que isso. Ou seja, o problema é que o brasileiro quer aparecer. Esse é o problema. O brasileiro é um pavão, campeão. O brasileiro gosta de aparecer. Já viu pavão? Eu vou mostrar para você aqui, ó. Ó, pavão. Eu acho que o termo correto para você poder entender é esse animal aqui, ó. Ele anda, ele não mostra as suas asas. Ele anda bem sutil, ó, bem sutil. Aí, quando ele vai para os Estados Unidos, ele quer aparecer, ó. É isso, ó. Foi para os Estados Unidos, meu irmão, ligou o modo pavão, ele quer aparecer. Comprar o primeiro Camaro amarelo que ele encontrar na frente, primeiro, custando 3 mil dólares, 2007, caiu nos pedaços. Aí quer aparecer, ó, comprei Camaro amarelo com 10 meses de salário, ó, tô ganhando R$ 1.000. É, aí vive numa kitnet quebrada,
passa um perrengue, tem que comer industrializado, não come o alimento saudável, adoece, aí passa um tempo, volta para o Brasil com a mão banana. Se não volta, fica lá e quando capota, a família tem que fazer vaquinha, ou não tem, para trazer o corpo para o Brasil. Faz ou não faz vaquinha, meu irmão? Faz vaquinha, traz o corpo para o Brasil. Ficou rico, a família pede vaquinha. Não, o cara não era rico. Então, eu digo, valorize o teu país. Olha só, lugares no Brasil para conhecer. Tá? Só para você poder entender. Tá tirando o Rio de Janeiro. Desculpa, pessoal, o Rio de Janeiro é uma bosta, tá? Eu não tô aqui para passar pano, não. Para conhecer, tirando o Rio de Janeiro. Pelo amor de Deus, não quero o Rio de Janeiro aqui, não. Um inferno de lugar lá. Tá? Mas é brincadeira, eu vou tirar o Rio de Janeiro aqui, ó. Vou botar aqui, vamos colocar Rio Grande do Sul, né? Vamos colocar aqui, sulistas. Meu, olha que lugar maravilhoso, ó. Ó, olha como maravilhoso, Serra Gaúcha. Olha só, isso aqui, campeão, isso aqui, ó, olha só, é no Brasil. Olha aqui, eu já tive em Gramado. Meu, olha só a imagem de Gramado aqui. Deixa eu ver se eu acho uma imagem grande, ó. Ó, isso aqui é em Gramado, ó. Eu vou até arredar de lado aqui para você poder ver lá. Gramado, campeão, ó. Gramado. Ó, Brasil, campeão. Deixa eu pegar outros lugares aqui. Ó, Brasil. O Rio Grande do Sul, cara, é um dos lugares muito bonito, velho. Muito bonito. Os caras, né? Campeão, vai. Vai para outro país mesmo. Tira, esquece. Esquece o teu país mesmo, claro. Esquece. Esquece as riquezas do teu país. Vai lá babar ovo de outro país, cara, né? Esse cara aqui, ele faz muita review de Rio Grande do Sul, tá? Muito lugar bacana. Isso aqui, ó, sem eu falar, ó, Santa Catarina. Vamos pegar os lugares aqui. O cara mora no Rio de Janeiro mesmo, ele vai querer ir embora, né? É óbvio. Né? Não tem como ficar num lugar onde o policial pede bênção pra bandido, né? Aí, olha lá. Muitos lugares bonitos na Santa Catarina, cara. Muita praia, muito lugar bacana. A minha internet é da roça, tá? Então, se não carregar, paciência. Mas é muito lugar bacana, tá? Que você pode conhecer Santa Catarina, e por aí vai, cara. Eu não vou ficar estendendo muito aqui, não, mas você já entendeu, né? Valorize o teu país, pô. Valorize. Eu vejo muita gente falando assim. Eu, por exemplo, muitas vezes eu falo mal do Brasil porque eu fico revoltado, mas é um país maravilhoso. É um país maravilhoso. Eu gosto do Brasil, cara. Eu acho que as pessoas têm que ter a bandeira do Brasil na casa delas. Eu acho que as pessoas estão perdendo esse conceito, né? Mas o brasileiro é pavão. Ir para as Américas. Aí eu falo para você uma coisa, ó, ao nível de vigilância, ó, ao nível de vigilância, ó. Por que que isso acontece? Por que que coisas assim acontecem? E aí, meu irmão, ah, eu não devo nada. Pensa diferente. Por exemplo, eu não acho justo um deputado ganhar de verba de gabinete mais de R$ 200, enquanto um pai de família ganha 1.200. Eu não acho justo, por exemplo, um senador que trabalha praticamente 90 dias no Planalto Central e só porque o cara trabalhou 90 dias ele vai ter uma aposentadoria pelo resto da vida de R$ 33.000. Eu não acho justo, porque tem pessoas passando necessidade, o país não pode ter essas regalias. Ah, mas você está contra o sistema, oh, vamos bater na sua casa por causa disso aí, ó. Por isso, o Brasil é tão ineficiente que essa ineficiência se torna uma vantagem. Pessoal, conheçam o meu trabalho. Eu já falei quantas vezes. Essa aula aqui, ó, faça isso antes que eles descubram, é para você se tornar irrastreável, conhecendo sobre o Telegram. Eu falo para as pessoas a importância do Telegram. Não baixe pela Play Store. Mostre como que tem que fazer passo a passo para configuração. Passo a passo. Eu mostro um vídeo explicando passo a passo. São 18 vídeos com a tecnocracia, para as pessoas saírem fora, como investir em Bitcoin e Ethereum. Meu contato pessoal, tenha lá o Como Vencer Todas, para as pessoas poderem aprender. Eu recomendo que você conheça, é um trabalho magnífico, tá? Recomendo que você conheça aí o meu trabalho. E principalmente a área de marketplace, para você aprender a vender, comprar da China e vender, por exemplo, no Brasil, na Shopee. E é o dinheiro que você ganha, é bom você fazer investimentos a longo prazo, de médio, curto a longo prazo. Em Bitcoin, por exemplo, comprar, botar ordem de compra em 150, ordem de venda em 300, mesmo que demore um ano. Por quê? Você vai estar multiplicando o seu capital de juros. A inflação no Brasil é 15% anual,
mas o ano alto está fazendo 100. Então você está gerando riqueza. Então, assim, empreenda, ganhe dinheiro, reinvista e gera riqueza. E você começará a não mais ser cativo do sistema, mas podendo escolher onde você quer estar, ir e viver uma vida melhor com a tua família. É o que eu acredito, é o que eu ensino para os meus alunos. Não é à toa que as avaliações, você vê aí, 105 avaliações, nota máxima. Bom, espero que esse vídeo tenha agregado valor para você. Vou ficando por aqui, sou Humberto Voltz, fique na paz.